Olá, queridos irmãos e irmãs, que a paz esteja com todos vocês, e hoje daremos continuidades nas leituras das orações dos Salmos, e hoje faremos as leituras dos Salmos 94 e 95. Orações fortes e poderosas, para quebrar barreiras, e abrir portas, e todos os seus caminhos, e assim, que vocês possam receber todas as proteções divinas. E o que representa o Salmos 94? Vejamos. O Salmo 94 finaliza com a constatação de que os ímpios, de fato, são detentores de grande poder. Entretanto, Deus não irá tolerar que o mal se enraize eternamente em sua presença e, um dia, o juízo recairá sobre eles. As pessoas também perguntam: o que quer dizer Salmo 94:19? Resposta: o que é isso, você pode aprender com a presente passagem, cujo significado claro é que a religião, ou um senso justo de nossa relação com Deus, é nosso único apoio real e sólido contra os muitos males da vida. Esta é a nossa âncora, e com isso, nenhum estado de vida é insuportável, ou sem ele, nenhuma condição é tolerável. E assim, seguimos para a leitura dos Salmos 94. Salmos 94. 1. Ó Senhor Deus, a quem a vingança pertence, ó Deus, a quem a vingança pertence, mostra-te resplandecente. 2. Exalta-te, tu, que és juiz da terra, o dá a paga aos soberbos. 3. Até quando os ímpios, Senhor, até quando os ímpios saltarão de prazer? 4. Até quando proferirão, e falarão coisas duras, e se gloriarão todos os que praticam a iniquidade? 5. Reduzem a pedaços o teu povo, ó Senhor, e afligem a tua herança. 6. Matam a viúva e o estrangeiro, e ao órfão tiram a vida. 7. Contudo dizem, o Senhor não o verá, ou nem para isso atenderá o Deus de Jacó. 8. Atendei, ó brutais dentre o povo, e vós, loucos, quando sereis sábios? 9. Aquele que fez o ouvido não ouvirá, e o que formou o olho, não verá. 10. Aquele que arguiu os gentios não castigará, e o que ensina ao homem o conhecimento, não saberá. 11. O Senhor conhece os pensamentos do homem, que são vaidade. 12. Bem-aventurado é o homem a quem tu castigas, ó Senhor, e a quem ensinas a tua lei. 13. Para lhe dares descanso dos dias maus, até que se abra a cova para o ímpio. 14. Pois o Senhor não rejeitará o seu povo, nem desamparará a sua herança. 15. Mas o juízo voltará à retidão, e segui-lo-ão todos os retos de coração. 16. Quem será por mim contra os malfeitores? Quem se porá por mim contra os que praticam a iniquidade? 17. Se o Senhor não tivera ido em meu auxílio, a minha alma quase que teria ficado no silêncio. 18. Quando eu disse, no meu pé vacila, lá a tua benignidade, Senhor, me susteve. 19. Na multidão dos meus pensamentos dentro de mim, as tuas consolações recriaram a minha alma. 20. Porventura o trono de iniquidade te acompanha, o qual forja o mal por uma lei. 21. Eles se ajuntam contra a alma do justo, e condenam o sangue inocente. 22. Mas o Senhor é a minha defesa, e o meu Deus é a rocha do meu refúgio. 23. E trará sobre eles a sua própria iniquidade, e os destruirá na sua própria malícia, o Senhor nosso Deus os destruirá. E assim, fechamos a leitura dos Salmos 94. E seguimos para a leitura dos Salmos 95.
E o que representa o Salmos 95? Quer dizer, a nossa principal motivação para adorar o Senhor é o que Ele é, mas também o adoramos pelo que Ele faz por nós. Mas, acima de tudo, porque somos o povo que Ele pastoreia, o rebanho que Ele conduz. E assim, seguimos a leitura do Salmos 95. Salmos 95. 1. Vinde, cantemos ao Senhor, ou jubilemos a rocha da nossa salvação. 2. Apresentemo-nos ante a sua face com louvores, e celebremo-lo com salmos. 3. Porque o Senhor é Deus grande, e Rei grande sobre todos os deuses. 4. Nas suas mãos estão as profundezas da terra, e as alturas dos montes são suas. 5. Seu é o mar, e ele o fez, e as suas mãos formaram a terra seca. 6. Ó, vinde, adoremos e prostremo-nos, ajoelhemos diante do Senhor que nos criou. 7. Porque Ele é o nosso Deus, e nós povo do seu pasto e ovelhas da sua mão. Se hoje ouvirdes a sua voz. 8. Não endureçais os vossos corações, assim como na provocação e como no dia da tentação no deserto. 9. Quando vossos pais me tentaram, me provaram, e viram a minha obra. 10. 40 anos estive desgostado com esta geração, e disse, é um povo que erra de coração, e não tem conhecido os meus caminhos. 11. A quem jurei na minha ira que não entrarão no meu repouso. E assim, fechamos as leituras das orações dos Salmos, 94 e 95. Pessoal, obrigado a todos que já se inscreveu no canal no YouTube. Continue se inscrevendo no canal no YouTube, vamos fazer esse trabalho crescer cada vez mais, e seguiremos ajudando todos e todas as pessoas, que estão vivendo em momentos de aflições, vamos trazer até essas pessoas, todas as proteções divinas através das orações dos Salmos, para que elas encontrem a paz, e a prosperidade em suas vidas, e em seus lares, em nome de Jesus, amém. Conto com todos vocês. Um forte abraço, fiquem com Deus, e até os próximos vídeos.